E quando nós éramos pecadores, afastados sem Deus no mundo, naquela sujeira de lama, como falei a respeito esta manhã, Deus veio a nós. Deus o buscou. Você não buscou Deus? Ninguém pode vir a mim se o Pai não o trouxer primeiro. E Deus desceu naquela sujeira onde você estava. O buscou e o tirou. Isso deveria criar um amor perfeito. Veja o que você era. E veja o que é. O que fez isso? Alguém que amou você. Então não pode ter fé no que ele lhe prometeu. Amor verdadeiro e genuíno cria uma confiança em sua palavra. Ele me pegou quando eu não era nada. Ainda não sou, mas estou em sua mão. Veja, ele me pegou. E ele me amou quando eu não merecia ser amado. Ele amou você quando você não merecia. Mas ele transformou você. Como a irmã de cor disse, que aquela vez seu testemunho disse, não sou o que devo ser. Mas não sou o que era. Todavia, não sou o que era. Ela soube que chegou a determinado ponto. Algo aconteceu. E é assim. Se Deus, quando eu era estrangeiro para Ele, Ele me amou de tal modo que se inclinou para me pegar e levantar. Isso me dá confiança de que Ele quer me usar. Ele tem propósito em fazê-lo. Ele viu algo em mim. Ele viu algo em você. Ele teve um motivo para salvá-lo. Veja as pessoas hoje que não estão salvas. Veja milhões que ele poderia ter escolhido em vez de você. Mas ele o escolheu. Amém. Ninguém pode tomar o seu lugar. Amém. Você está na economia de Deus. Ninguém pode fazê-lo. Esse é o amor dele por você. Então, seu amor não se estenderá direto de volta para ele. Há um romance. Não, não importa qual seja a situação, circunstâncias são governadas por esse amor que cria fé. Que Deus te ama e você ama Deus. E vocês se amam. Isso traz a fé. Muito bem. Então, isso não pode deixar de produzir exatamente o que Deus prometeu que faria. Agora observe. A fé perfeita é pura. Tão pura quanto o amor. Agora, quando você ama alguém e tem... Você ama seu marido ou ama sua esposa. Agora, não adianta alguém lhe dizer que você não ama. Porque você ama. E sabe que ama. Agora, se eu lhe perguntasse,
Como você pode provar que ama? Ah, eu provo pela maneira que vivo para ele. Está vendo? Sou uma esposa fiel e honesta. Sou um marido leal e honesto. E isso prova para mim que eu amo minha esposa. Ou amo meu marido. Veja, sua vida prova o que você é.